O novo aplicativo para você jogar Project Playtime oficial direto da Play Store. Então, se liga só, alguns dias atrás eu tinha mostrado para vocês aqui dois aplicativos para você jogar o Project Playtime direto da Play Store de graça. Um de vocês falou que conseguiu, outros falou que não, e hoje eu vou estar mostrando para vocês aqui um dos melhores aplicativos para você jogar o Project Playtime oficial direto da Play Store. O primeiro aplicativo que eu tinha mostrado para vocês foi o Mongo, beleza? Lá você entrava, era o aplicativo todo em japonês, você procurava o Project Playtime, entrava numa fila e esperava para jogar. Depois também eu mostrei para vocês um Frango Game, que é um aplicativo similar, e hoje eu vou estar mostrando para vocês o Chique. O Chique, para você que é inscrito no canal aqui, sabe que vários jogos de PC tem como jogar nele, beleza? Então você vai vir aqui no Google aqui, ó, pesquisar Chique, ele vai ser esse primeiro aqui, você vai clicar. Terminou de instalar, o que que você vai fazer? Você vai logar com um tipo de conta, beleza? Quando você entrar no aplicativo, eu vou mostrar para você o que que você vai fazer, beleza? Ele tá totalmente em inglês e é mais fácil para você estar achando o Project Playtime. O Project Playtime foi adicionado recentemente nele. Então, logo quando você entrar no aplicativo, já vai ter ele estampado ali. Se não, eu vou mostrar para você como é que você vai achar. Aqui você vai clicar em permitir aqui, ó. Ele vai carregar o Chique, a navezinha do Chique aí indo lá. Aqui você vai poder logar aqui, ó, Facebook, Google ou login na conta. Eu vou logar com a conta aqui do Google. Pronto, ele está carregando aqui, você clica ali em cima. E aqui é o seguinte, quando você entrar no aplicativo, automaticamente aqui, ó, vai ter 7 dias para você estar ganhando moedas para poder jogar. Aqui você vai aqui e clica em receber, ó, beleza? Você clica aqui e coloca receber. Se caso acabar suas moedas, você vai clicar aqui, ó, mais moedas grátis, certo? Com essas moedas você vai poder jogar o jogo de boas aí. Então, quando você entrar aqui, ó, quando você descer aqui, já tá aqui, ó, Project Playtime. Caso o seu não esteja aí, o que que você vai fazer? Você vai clicar aqui em cima na lupinha e botar aqui Project Playtime, beleza? E vai aparecer aqui. Você vai clicar aqui e aqui você vai clicar em Play aqui, ó, lado direito aqui. Como eu falei para vocês, se caso acabar sua moeda, você vai ter que recarregar, mas é muito difícil. Ou então você pode assistir algumas propagandas aqui dentro do jogo, beleza? Então você clica aqui, ó, e vai colocar aqui individual. Tá vendo ali embaixo ali, ó, 3 moedas dá 3 minutos. Essa conta aqui eu loguei agora, ganha 5 moedas, beleza? Todo dia que você entrar durante 7 dias você vai ganhar uma quantidade de moeda. Então você clica aqui em jogar, aí vai rodar ali, vai rodar uma propaganda, depois vai aqui, ó, detecção de rede. O atraso de rede é de 34 ms. Bora botar aqui continuar no jogo. Quanto melhor sua internet for, mais rápido vai ficar o jogo, beleza? Então bora aqui. Aqui, ó, você vai estar na fila, beleza? Então você espera aqui. Se caso você não quiser esperar, tem os pacotes aqui que você pode estar adquirindo, beleza? Então esperou aqui na fila aqui, ó. Aí você vai lá e clica e pode jogar o Projeto Playtime oficial no seu celular. Então, se vocês tiver outro aplicativo aí que você conseguir jogar o Projeto Playtime oficial direto da Play Store, vocês comentem aí. É nóis e fui. Valeu.